Olá, amigos. Professor Demócles Rocha aqui. Vamos dar uma olhada nessa questão. Se o logaritmo da raiz quadrada de 0,1 é igual a x, então x ao quadrado é, pause o vídeo, tente resolver, acompanhe agora uma resolução. Vamos começar observando que no logaritmo, quando a base não está aparente assim, a gente tem aqui log, bom, a base é 10, beleza? Então o logaritmo de raiz quadrada de 0,1 na base 10 é igual a x. Usando a definição de logaritmo, nós podemos dizer o seguinte: a raiz quadrada de 0,1 vai ser igual a quanto? Esse 10 aqui é elevado a x, beleza? Então ficamos com raiz quadrada de 0,1 igual a 10 elevado a x. Agora eu vou trabalhar com essa expressão aqui. Eu vou começar lembrando que onde você tem 0,1 é o mesmo que você ter a fração 1 sobre 10, um décimo. Então, do lado esquerdo da igualdade aqui, onde eu tenho raiz quadrada de 0,1 é o mesmo que eu ter raiz quadrada de 1 décimo. Por quê? Porque 0,1 é 1 sobre 10. Então, isso é igual a 10 elevado a x. E eu vou continuar trabalhando com essa expressão até que a gente possa visualizar com clareza duas potências de base 10. Uma do lado esquerdo da igualdade e a outra do lado direito que já está aqui. Beleza? Pronto. Agora eu vou relembrar o seguinte: onde eu tenho um décimo, veja só, é o mesmo que eu ter 10 elevado a menos 1. Isso mesmo. Ah, professor, por quê? Calma, vou recordar aqui para você, vou fazer passo a passo. Por que onde eu tenho um décimo é o mesmo que eu ter 10 elevado a menos 1? Por causa disso aqui. Ó. Quando a gente tem a elevado a menos n, isso é o mesmo que eu ter 1 sobre a elevado a n. Então, quando eu tenho 10 elevado a menos 1, isso é o mesmo que eu ter 1 sobre 10 elevado a 1. E 10 elevado a 1 é o próprio 10. Então, onde eu tenho 10 elevado a menos 1 é o mesmo que eu ter um décimo. Onde eu tenho um décimo, é o mesmo que eu ter 10 elevado a menos 1. Um. Então, aqui, ó, onde eu tinha um décimo, eu troquei por 10 elevado a menos 1. Um. Se você precisar, volte o vídeo para acompanhar mais uma vez. As coisas já estão ficando cada vez mais perto do fim. Agora, veja só, tem um radical aqui. Onde eu tenho um raiz quadrada, o índice não aparece aqui, mas o índice é 2. Então, isso aqui pode ser expresso. Na forma de uma potência com base 10 e expoente racional. Como é que vai ficar? Vai ficar 10 elevado a quanto, hein? Um expoente racional, uma fraça. Esse menos 1 eu posso colocar aqui em cima, ó, E esse 2 aqui embaixo. E isso vai ser igual a 10 elevado a x, que é o que eu já tenho bem aqui. O que é que você usou agora, professor? Eu utilizei aquela propriedade que diz assim, ó, Quando a gente tem. Um radical desse tipo aqui, ó, raiz enésima de A elevado a M. Isso é o mesmo que a gente ter A elevado a M sobre N. Isso aqui é uma propriedade importante, é bom a gente conhecer. Então, na posição do N, eu tinha 2 aqui. Na posição do M, eu tinha menos 1. Então, o M vai aqui para cima do traço de fração, o menos 1 veio aqui para cima do traço de fração. O n, que é o índice, ele veio aqui para baixo do traço de fração. O 2 aqui, que era o índice, ele veio para baixo do traço de fração. Então, usei essa propriedade. Pronto, a partir de agora fica muito fácil. Daqui a gente já pode concluir que menos 1 sobre 2 é o x. Ou que o x é menos 1 sobre 2. Eu posso colocar o menos na frente da fração. Então, x vale menos 1 meio. Beleza, e agora que a gente já sabe que x é igual a menos 1 meio, podemos concluir com muita tranquilidade. Que x ao quadrado vai ser quanto, hein? Vai ser o quadrado de menos um meio. E o quadrado de menos um meio é menos um meio vezes menos um meio, portanto, vai dar positivo e vai ser um quarto. x ao quadrado é igual a um quarto. Esta é a nossa resposta. Este vídeo não foi projetado para que eu resolvesse a questão rapidamente, mas sim para que eu explicasse alguns detalhes que talvez você não fosse encontrar por aí. Então, se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. O item correto é o item B de bola. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, envie mensagem para 987265376. Deixe aquele comentário com uma carinha sorrindo se você apoia o nosso canal. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!